Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos cozinhar? Hoje eu quero fazer berinjela. Vocês pediram para mim fazer algum prato com berinjela. Berinjela é tão gostoso, né? O único problema aqui, se ele não tem bicho, porque se tiver bicho, vamos cancelar, né? Porque a coisa que mais eu tenho medo é de bichinho que tem dentro dos vegetais. Então vamos cortar para ver. Tchan, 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 tchan. Agora eu vou cortar ao meio. Parece que tá bom. Aí, aqui eu vou fazer esses cortes aqui, ó. Não vou pegar na casca, tá? Eu faço por dentro mesmo. Ele fica todo quadriculado dentro. Faz isso com todas as berinjelas. É uma berinjela que vai ao forno. Então, na hora que você começa esse processo aqui, você já deixa seu forno ligado. Eu coloquei no 200 graus. Bom, você faz isso e não vai até a casca, tá? Porque ele vai segurar toda a estrutura, ó. Ele vai ficar assim. E eu não cortei, bom? Feito isso aqui, faz em todos eles aqui. Aí nós vamos colocar numa forma. Você vai fazer isso aqui, tá bom? Vamos ver quantas berinjela vai couber aqui. Cabe mais meia berinjela aqui.
Prontinho. Vou chamar água aqui, acho que pra não ficar preto, né? Feito isso, nós vamos fazer um pré-cozimento nele. Eu vou colocar um pouquinho de sal, bem pouquinho. Um pouquinho de pimenta do reino. Se você não quiser colocar nada, não precisa colocar nada, tá? Agora você vai vir com azeite e vai colocar aqui. Isso aqui vai ficar uma delícia. E azeite faz bem, né, gente? Vocês sabiam que azeite, ele limpa o fígado da gente? Ele é um santo remédio para quem tá tratando o fígado. É uma boa opção de você não ter que consumir tantos remédios. Consome azeite extra virgem. Tem que ser esse azeite aqui, extra virgem. Não pode ser aquela de tampinha vermelha, que aquela lá tem misturas de óleo de soja. Ponha o quanto você quiser. E eu vou mandar ele pro forno por uns 15 minutos. Depois a gente continua. Depois eu vou colocar molho de tomate. Agora nós vamos colocar molho. Molho de tomate em cima. Ele tá pré-cozido a nossa berinjela. Aí você usa o molho de sua preferência. Agora você pode colocar um pouco de azeitonas. Eu vou colocar azeitonas verdes, mas se você quiser colocar azeitona preta, pode ser também, só para dar um gostinho. Se não quiser, não ponha. Isso aqui vai lembrar um pouco uma pizza, mas é uma pizza sem massa, né? Agora nós vamos colocar queijo para ficar bem ruim. Vou colocar um pouquinho de orégano. Agora isso aqui vai pro forno de novo. Agora você deixa aqui no forno até ele derreter todo o queijo, dourar. Talvez vai uns 15 minutos, 20. Aí você vê com o seu forno. Fritando uns peixes aqui. Enquanto a nossa berinjela tá lá no forno, gratinando, vou fazer salada de melão São Caetano. Já comeu ensalada? Eu vou cortar ela fininha e vou escaldar. Coloquei já água para esquentar, só para tirar aquele cheirinho de cru. Semente, né? Não tem jeito, tem que tirar a semente. Vou cortar fininho. Olha só, desligar já, ficou douradinho. E eu vou deixar aqui um pouquinho, que ele continua cozinhando um pouco com esse calor, né? Ó, a água tá fervendo, eu vou colocar esse melão São Caetano rapidinho, só para tirar aquele cheiro de cru. É rápido, é escaldar só. Enquanto isso, ó, nosso peixe fritando, isso aí é um salmão. Eu passei na farinha, tô fritando pra fazer diferente. Uns 10 segundinhos só já tá bom isso aqui. Aí a gente vai escorrer e dar um choque térmico, né, com água fria. Agora nós vamos escorrer. Que vai ser salado, eu não quero ele cozido, né? Então, só pra tirar aquele cheiro de cru, né? Tem gente que pica e já faz salada direto. Meu pai gostava que já fizesse direto. Agora é só temperar normal. Nossa, bem
berinjela ficou pronta. Vamos ver se ficou bom? Vamos experimentar um. Vamos ver se ficou molinho. Ó, tem um papel alumínio aqui. Vamos ver se ficou bom? Ó. E aí? É um prato bonito, né? Faz aí para suas festas. Ó, como ele fica bem molinho. Fica bem bom, ó. Aí, quando você põe no forno, esse meu ficou 20 minutos pra gratinar bem. Bem quente, ó. Vamos provar? Ó, tem azeitonas. Com queijo tudo fica bom, né? E um molho de tomate assim. Um grande. Que gostoso, gente. É uma versão até de pizza, né? Porque vai o molho, vai o queijo. Azeitona gostoso. E a berinjela com azeite fica ótimo. Faz aí. Muito bom. E é um prato bonito. Essa berinjela aqui, você pode, na primeira que você vai colocar, na primeira entrada no forno, pode deixar uns 20, 25 minutos para ele cozinhar bem. Que é gostoso quando ele fica bem tostadinho em volta também, né? E o queijo e o molho é só para dourar. Então, faz assim, põe 20, 25 minutos. Na primeira vez que você põe no forno. Gostoso. Agora vamos fazer aquele molho. Molho não, salada de melão São Caetano. Vamos lá? É gostoso com bastante cebola, sabe? Corta fininho também. Aí o tempero é seu gosto, tá? Ó. Eu vou temperar só com sal, azeite, normal. Azeite fica bem bom. Fica bem saudável. Sai tão fininho. Acabei de abrir um azeite agora. Vinagre. Só isso. Salada de melão São Caetano. Isso aqui é muito saudável, muito nutritivo. Isso aqui é um verdadeiro remédio, ó. Olha o cheiro gostoso. Vamos experimentar o Migauri? Melão São Caetano? Vamos ver se ele tá gostoso. Ó, com cebola, eu adoro, com muita cebola, ó. Crocante. Não está amargo. Só tem aquele fundinho, igual assim. Comi almeirão, que é um pouco amargo, bem pouquinho. E saiu aquele cheirão de cru, né? Super crocante, gente do céu. Isso aqui é um remédio. Já estou garantindo meu remedinho do dia. Muito gostoso. Vai, gente. Que gostoso. Fica comendo aqui até amanhã. Tão gostoso que é. E tão crocante que tá. E eu cortei fininho, hein? Comer tudinho. Delicioso. Então, gente, faz a berinjela no forno. É um prato digno de festa. E o nigauri. Quem não sabe como comer, come salada. Ele também se chama goiá. E melão São Caetano. E aproveita, se inscreve aí no canal. Porque nós estamos indo para rumo a 100 mil inscritos. E vamos receber a placa de 100 mil inscritos. E você vai estar dentro dessa placa. Então, aperta aí, se inscreve no canal, chama o pessoal. Quem não se inscreveu, se inscreve. Porque vamos receber a placa. Está caminho.